Afrodite, Ártemis, Atena, mães e filhas do Olimpo, por favor, nos protejam. Não podemos perder mais ninguém. Não sou nenhum deles, mas sou Alexios, um místios. O que houve? Meu povo corre grande perigo. Perdemos nossos líderes e nossos guerreiros e agora nossos caçadores desapareceram. Grupos de caça podem ficar semanas longe antes de retornarem. O que aconteceu com os outros? A guerra. A luta entre Atenas e Esparta chegou às nossas fronteiras, e nossos homens partiram para oferecer suas espadas. Temo que os que permaneceram tenham sido perdidos para os filhos de Xerxes. Nunca ouvi falar dos filhos de Xerxes. É um nome e tanto. São persas que sobreviveram à Batalha das Termópilas. Eles não têm nação além da herança de um antigo rei. Mas seus números são grandes e os nossos não são. Não gostaria de estar na sua pele nesta situação. Embora matar seja minha especialidade e sei caçar e rastrear. Você trabalha com conselhos? Não sei como falar com o meu povo. Eles sabem que tem alguma coisa errada e não sei o que fazer quanto a isso. Não existe resposta fácil. Se fosse dar um passo de cada vez, por onde começaria? Não posso trazer os homens de volta ou parar os filhos de Xerxes sozinha. Sei que é pedir demais, mas pode trazê-los de volta para casa? Mesmo que só os ossos, devemos homenageá-los. Vou procurar os caçadores que sumiram. Minha prima Agnódice se ofereceu para procurá-los. Ela também não voltou. Ela. Vamos. Preciso de alguém!
Não creio que estou livre. Vou ganhar tanto, te matar. Desgraçados! Tudo bem com você? Eu pareço bem. Você sobreviveu. É mais do que podemos dizer dos seus amigos. Foi o nosso aviso. Primeiro os caçadores, depois o resto do vilarejo. Devo alertar nossa magistrada sobre os filhos de Xerxes e seus planos. E eu preciso falar com ela sobre o pagamento. Você voltou. Alguma notícia de Agnódice e dos caçadores? Magistrada Perictione, tenho graves notícias. Os filhos de Xerxes estão preparando um ataque. Ah, é você. Magistrada, este Mícios me salvou da morte certa. Pelo dobro da recompensa, espero. Finalmente alguém por aqui que sabe usar uma espada. Tenho tentado convencer Peri a construir nossas defesas desde que vimos pela primeira vez os filhos de Xerxes se aproximando do vilarejo. Ah... Esta é minha irmã, tia. Ela acha que é a general interina de Lalaia na ausência dos homens. Foi o seu marido que nos protegeu antes. Alguém precisa fazer isso agora. Ouviu o que a Agnódice falou? Se esperarmos a ajuda dos deuses, seremos massacradas. A única língua que os filhos de Xerxes entendem é a da violência. Mícios, e se eu te contratasse para proteger o vilarejo? Eu farei o que puder. Ótimo! Encontre-me na fonte de Cefiso. Tenho planos para esses filhos de Xerxes.